Fala, vizinhança, beleza? Hoje, dia 15 do 7, 20 horas 11 minutos. Vamos de Oni Harmony nesse momento. Olha o que a Oni Harmony está aprontando aqui, galera. No RSI estocástico de 0 a 100, ela está em 100. A nuvem de Ichimoku ficou flex para cima. As três linhas do canal de Keltner ficaram flex. Ela se libertou aqui, ó, da mediana do canal de Keltner. Porém, entretanto, ela está chegando no final dessa mega cunha triangular, que é o que ela vai buscar e ela vai se livrar para chapuletar para cima. Nesse momento, ela está brigando ali com 5% de lucro, está buscando, já buscou na verdade a superior do canal de Keltner, isso no gráfico diário. Ok? A gente tinha puxado essa linha aqui até para entender onde os topos, né, da One, né? Puxamos essa pequena linha, eu vou até excluir para dar uma limpada aqui. Só que desses topos aqui é onde está sendo, está coincidindo justamente, olha, com a superior do canal de Keltner no diário da One Harmony. E aí ela rompendo, ela vai bater nessa linha aqui, ó, que é essa mega cunha triangular da One Harmony. Vou até diminuir aqui para vocês entenderem como essa linha ficou enorme, né? Olha o tamanho que ficou essa cunha triangular da Uni Harmony, tá bom, galera? Agora ela vai muito provável bater aqui, romper a superior do canal de Keltner. Ela vai brigar para ela romper essa mega cunha triangular e aí ela vai buscar para embocar para dentro da nuvem de Ichimoku, já navegando por cima do canal de Keltner. Ela vai ter lá em cima a nuvem superior da nuvem de Ichimoku e também está coincidindo com a média móvel em 0,018 de dólar, tá bom? Mas quando eu tinha dito para vocês, quando tinha caído a One Harmony aqui, a Zilliqa também, todas as moedas, quem comprou aqui embaixo, não vou nem falar acertou aqui embaixo, então vou comprar aqui, ó, onde a gente já estava reportando essa subida, já poderia estar com lucro de 23% aí de subida da One Harmony. Não é recomendação, a gente faz avaliação para vocês aqui. Vamos no gráfico semanal da One Harmony. Para a gente encerrar, se inscreve no canal, deixa o seu like, ativa o sininho. Olha aqui o que eu estou falando para vocês, é disso, ó, tá vendo? Mega cunha ligou os topos e agora ela está brigando para romper essa mega cunha. Rompendo, ela vai buscar a linha inferior da nuvem de Ichimoku no semanal, que está coincidindo com a média móvel lenta, que está na altura ali do 0,17. Rompendo, aí ela vai bater já na mediana do canal de Keltner 0,18, para depois buscar a superior do canal de Keltner 0,2. No semanal, RSI estocástico flex para cima de 0 a 100 está em 22. Nuvem de Ichimoku lateralizada no semanal também, ok? Fica aqui esse registro, muito obrigado, forte abraço, valeu!